E a primeira partida da decisão do Campeonato Sergipano é amanhã, 4 horas da tarde, na Arena Batistão. Será o primeiro capítulo de uma grande final. O jogo que promete fortes emoções. Duas torcidas e um desejo. Ver o time ser campeão estadual de futebol. O Confiança venceu a primeira fase. Já o Itabaiana ganhou a segunda. E os dois chegam à grande final com muito equilíbrio. Olha só, no ataque, o Tricolor da Serra fez 36 gols. E o Confiança também balançou as redes 36 vezes. Sendo que 14 desses gols foram do atacante Tito, artilheiro do campeonato. Já na defesa, o Itabaiana é melhor. E claro, graças à ótima fase do goleiro Genivaldo. O Tricolor, em 19 jogos, levou apenas 12 gols. A defesa azulina levou 18, quase um gol por partida. A igualdade volta no confronto direto. Um empate em 0 a 0 na primeira fase e uma vitória para cada lado. Detalhe, o Itabaiana venceu no Batistão por 1 a 0. E o Confiança ganhou lá no Etelvino Mendonça 2 a 1. Na pontuação geral, o Tremendão da Serra chegou aos 45 pontos. O Dragão do Bairro Industrial somou 43. Dois pontinhos de diferença que deram ao time do técnico Ailton Silva a vantagem do empate na decisão frente à equipe comandada por Leandro Senna. Agora é com você, torcedor. Vá ao estádio viver a emoção da grande final. Confiança ou Itabaiana? Quem vai ser o campeão estadual 2017?